Tem que tomar cuidado lá em cima com o Draco Armaço, tá? Uhum. É, no penúltimo Vai lá andar, no pra gente ver se o último. caminho, ó. É pra isso, pra ir. Pra aqui. Se eu Olha o tomar Draco cá, se eu Armaço aí. tomar. Se eu tomar box aqui, fechou. Tem que tomar cuidado. Pra cá. Você viu esse também aqui já? O seu? Acho que eu já vi isso. Isso fica aqui em cima. Não, eu tô pesado ainda, tem que ser no final. Ah, não, deixa eu ver. Tem. Não, agora tem. Pronto. Chegou? Peguei. Aqui, ó. Acho que tem que falar. Tem que falar. Deixa eu ver se eu consigo passar pela porta aqui. Não, eu já falei já. Não, eu não Eu já falei. falei sobre Eu isso. não Eu sou falei, entrar. não. Tem que É, eu falar. sou entrar. Hi. Hi, Mission Battle. Aí. Fui no Vai. negócio aqui. Isso, certinho. Pera aí. Ó, porra. Uma não é uma praga. É resistente à morte, né? Não. É só ML que não, né, não é aquela coisa. Não se iluda tanto. Não se iluda Menos tanto. 76, 72 já, MLX. Nem lembro hotkey de RP mais. Tanto tempo que eu não jogo aqui, nem mais hotkey de RP aqui. Toma 15 e pouco de dano, ó. Toma. É demais, por pariu. Ó, pelo que eu vi aqui, deixa eu ver essa leva aqui, essa leva daqui. Como é que vai ser? Agora vai Demora vir. quando os caras, os bichos nascem? Um minuto? O tempo eu não sei certo. Essa outra leva é fácil também. A terceira que vai vir, o bicho que vai dar um. Que pode dar 1k de dano. Junto com outros 700. Então. Eu tenho que ficar esperto no próximo. E no É, já. próximo. No, sem, não, sem ser nessa, na outra. Na terceira. São 10 bichos diferentes. Acho que são. Não, são mais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Quando vier um Mutated Bat, é nele que você não pode atacar SD. É, SD, esse mesmo. Da agora que tem que ficar esperta. Vamos focar primeiro no de fogo, tá? Porque ele sai jogando fogo pra tudo quanto é lado. Ô mano, só vou lavar o banheiro aqui de casa, velho. Pode jogar uma partida aí, na próxima eu entro aí. Uns 30 minutos, né? Vai no de fogo, tá? Primeiro no de fogo. Fire, beleza. Isso. Ele é o que dá a pior wave que pode dar, que é de mil de dano. Mas demora demais pra esses bichos nascer. Vou ficar até de. Eu tô com 1.500 de vida, até de botar. Ali, ó, de fogo. Esse aqui? É. Mais rapidinho. Mano, nem desce. Aí.
Agora vem, acho que vem o Mutata de Bater. É ele mesmo, vem ele e o Werewolf. Todos eles são imunes a fogo, então você vai ter que usar. Pode ficar na base do Charifrigo mesmo neles. O Charifrão, não sei. Não, o Charifrigo. Charifrigo, sei lá. Hã? Ah, não tem aquela potinha de negócio. Acho que a potinha deixa no DP. Qual calcinha nova, bebê? Ai, muito grande. Da puta no recheio. Agora vai vir. Agora vai vir uma leva de. Os provavelmente são imunes à morte também. É um tipo um Dark Torture com. Esqueci o nome do bicho que é que parece. Uma lombriga. Aí depois deles que vem. A gente pode ser que a gente engastar ali, como acontece com as outras vezes. Nos dois últimos. Junto com o último, que eu, todos os três últimos são muito resistentes a físico. Puta que pariu, no canal tá movido agora. Acho que escorlou em mim agora ali. Vai só dar nada em mulher. Ele mania fogo. Ele vem correndo, é muito engraçado. Nossa, ele na terra, ele tem um de dano, credo. Ó, esses dois que vem agora vai ser mais chatinho. Ok. Eles têm resistência mais a físico, então eu não vou dar muito dano, não. Sendo fraca a morte, é Quem suave. sabe, né? Também Infernal Bolt com crítico no crossbow. E 116 de distância, vamos ver o que vai dar também. Ai, caralho. Tá porra. Vai de Chariflan nele, Chariflan. Tá fora da rasteira, Sharif. Hã? Acho que tá fora da rasteira, Sharif. Esse porra passa na caralho desse fã aqui. Fogo aí, foda. Meu Chariflan tá no chão aí, ó. Nossa, morri. Por que não fazer compra correndo? Não, o pior é que você me deixou aqui dentro. Por que não fazer a compra correndo? Lei. Ele não queimou os light. Light. Tá vendo? Não, eu morri, não, vou irmão. pegar a primeira vez que eu der na frente e vou sair correndo. Isso tem como fazer de novo ou já era? Tem como fazer várias vezes, se quiser, ué. Morrer. Não, Você pior que liga eu pra você fico com chegar, sabe dois. voltar? Pior que eu vou ficar com três balls aqui, né? Hã? Pior que eu tenho que ficar me manter vivo até o tempo acabar, ou então é.
Nossa, trolei demais, eu fiquei na fora do teu... Eu falei pra você ficar atento com a Kamana. Não, não acabou a mana não, eu tomei HS. Então acabou a mana. Não, eu tava cheio de mana, só não, tava, não deu tempo de curar, foi isso. Tô achando que acabou a sua... Ih, agora eu tô com 3. Cadê o meu remédio que tava ali em cima? Cadê o meu remédio que tava ali em cima? Guardei aqui na armário. Tá, eu consigo. Não, o remédio fica ali, pau, o remédio fica ali na armário. Não, o remédio fica ali na armário não, foi o que eles... Aí o Kiko. Tem como entrar aí pra te ajudar, tem não, né? Não. Eu só saio aqui se me manter vivo até o final. Por isso chama Mortal Kombat. Ou então eu acabo morrendo. Fudeu, viado. Já era, eu tenho que voltar fazer o negócio depois. E pelo visto aqui, porque o último boss tá bem frenético aqui. Tá dando um... Você tá no último já? É, tô com os dois aqui, matei um só. Você fica com três depois, né? Uhum. Não, e todos os dois são resistentes a físico. Qualquer coisa eu faço acesso com o MS e vem com o MS. Não, também. Mas na foi mal. Se eu não morrer, né? Tô considerando que eu não vou morrer. Não morre, não. Nossa, mas eu tô levando 56. E também, eu creio que eu não vou morrer, mas o tempo vai estourar o tempo aqui, eu acho. Então pra mim já era, então tem que arrumar outro fazer o... Isso, vai lá pra banheiro lá. Você tem que fazer blast também, se for fazer de novo. Já se fiz. Se eu sobreviver aqui, eu vou ter que... É, se eu conseguir sobreviver, né? É, eu provavelmente não vai contar, porque eu não matei, não vou conseguir matar todos, né? A gente faz de novo depois. É, aí se não, aí se eu conseguir fazer com a RP hoje, eu pego o MS e faço com você depois. Caralho, o bicho sai na cola. Não, mano, eu tô na maré de azar nesse level 138. Três vezes no level 138, velho. Eu tô zicado nesse level, velho. Meu irmão tá suando já de tanto ficar apertando essas teclas já. Valeu, Tomás. Pelo amor de
Ué. E aí? Achei que acabou de morrer aqui na Mortal Kombat. O Chico morreu? Uhum. Ele falou que levou um combo e morreu. Eu falei, não, eu acho que ele perdeu o cooldown da... Cooldown não. Acho que ele perdeu, ficou sem magia do Tamo na hora. Ele levou, não, que levou o combo e ficou sem o Tamo. Aí eu tô aqui tentando me manter subir, porque não tem como sair, né? Então, tentar também terminar. Aí eu tô com o último boss aqui. Já matei todos, só falta o último. Só que, você sabe, né? A resistência física do bicho é monstruosa, né? Até que tô te irritando ele de 718, mas o bicho cola toda hora. When you're done, I make you do it again. O que tá me ajudando aqui é o crítico, que o crítico aqui tá retirando ele 700. Eu preciso fazer um boi no crossbow, velho, mas não tem dinheiro. Oh, I see everybody. You make me wanna cry. E eu tô com mais motivação ainda pra não morrer, porque eu não quero upar mais. Pegar 150. Que eu só tô com 5 blazes. Se eu morrer, eu vou voltar um level. Quase morrendo. O cara tá vendendo 400 flechas, a primeira deve estar com 20 minutos já, né? Acabei. Matei. Nossa. Ai, ai. Tem que clicar aqui mesmo? Deixa eu ver aqui. Quest. Tá, matar, não sei o que. Notes mesmo que ainda tem criaturas. Só pode sair da sala criando dragão, norte pegando seu feed, difícil tá. Vamos sair, o teleporte. Cara aqui no PC. Ah, tá. Tá na high. A disturbance in the earth is there.